Oi, gente, Gabi! Fala, Yertima, beleza? Que é o Bruno. Fala, beleza? Quem fala, Lucas? Oi, tudo bom? Sou o Pocky. Fala, pessoal, que é o maneiro. Salve, galera, beleza? Que fala, Gabriel. Fala aí, pessoal, firmeza, aqui é o Matheus. Fala, galera, tudo aqui. E bom, galera, estamos em mais uma temporada que na verdade antes chamava o Survival Luck, só que agora nós mudamos de name, né? Mudamos de name, ó, que gay. Name. Chama o Luck Games, galera. Sim, que é uma mistura de Survival Games com Lucky Block, tá bom? Então, Lucky Games agora, galera. O Como que que é? funciona esse jogo? É tipo Survival Games e tem Lucky Blocks espalhados pelo mapa. Oh, Tranquilo? vai Olha ferrar. só. Você não. A gente, tipo, se você morrer, você tá desclassificado, mas você não morre se você morrer pra mob, Lucky. Ah, tá, entendi. Você não morre, entendi. Sim, você não é. É, você não morre. Ah, Você não morre, conta mas não é morte. desclassificado, exatamente. Se você é só desclassificado se você morrer para um player, tá bom? Ok. Alguém tem alguma dúvida? Ah, não vale. Não vale. Capiroto, que é aquela massa toda breque. Mano, não vale também o que não vale? Me matar? Me matar? Não vale Lucky Items, Lucky Items. Nada de Lucky, nada, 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 nada. Nada de Lucky. Ou também não vale viado, então tchau, Lux, foi. Vai se fuder, mano. Tá, beleza, galera. É isso aí as regras. Então, espero que vocês curtam essa terceira temporada. Já deixa o like no canal de todo mundo e passa no canal de todo mundo que vai estar na descrição. É isso aí e Meu, vamos principalmente. pro jogo. Beleza, galera, começamos aqui mais um Lucky Games, como a Bibi falou. Então bora lá abrir Lucky Blocks e vamos lá, vamos lá. Ih, o Pocky tá falando não, por que não, Pocky? Pocky. Ficou pra trás. Vamos lá, galera. Vamos abrir umas Lucky Block maluca aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho sorte. Porque normalmente eu não tenho sorte nenhuma, velho. Eu sou muito azarado nisso. Olha lá, já vem um. Mano, eu sou o cara mais azarado em Lucky Block que existe, velho. Olha isso, vem bruxa. Vem tudo de ruim pra mim. E nossa, eu tô. Mano, eu vou morrer já, velho. Eu já vou morrer porque eu tô horrível, velho. Vamos abrir essa Lucky Block aqui, ó. Vem coisa boa, por favor. Ah, livro, mano. Eu não quero, não quero, não quero livro. Eu quero só bagulho da hora de Lucky Block e é isso. Vamos abrir aqui mais uma aqui em cima, ó. Tem coisa boa. Ah, velho, não vem. Eu vou até me matar porque eu sou ruim. Eu quero que a minha vida volta. Aí, vidinha, vai voltar agora. Beleza, morri, já nasci aqui no meio. Bora pra cá. Porque eu quero ir pra cá, então eu vou pra cá. Bora correr aqui. Meu Deus, vai, moleque, corre. Boa, garota. Agora sim você correu, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos abrir Lucky Block, tururu, tururu. Vem coisa boa? Ah, não vem, mano. Não vem nunca. Eita, vem coisa de item bom aqui. Uma espadinha é boa. Vamos usar um machado aqui pra gente abrir. Caraca, velho, vem coisa boa. Eita, porcão. Vem um porcão, deixa o porcão pra lá. Vamos abrir aqui. Ferro, bloco de ouro. Caraca, eu preciso de uma picareta, mano. Eu preciso de uma picareta, velho, pra me pegar esse ourinho. Ourinho bom. Ah, armadura, velho, vamos ver se tem alguma coisa no baú. Nada, caraca. Vem coisa boa aqui, por favor. Itens de pé. Ai, caraca, ferrou, ferrou. Põe a abóbora aqui. Pô, põe a abóbora. Caraca, não deu pra colocar, velho. Bugou. Bugou o negócio. Eita, droparam uma calça aqui de ouro. Beleza, vamos lá. Abriu os bagulhos aqui. Vamos subindo. Calma aí, vamos subir por aqui. Aqui meus porquinhos. Bora. Caraca, velho, que droga. Aqui tem uma Lucky Block. Vamos abrir ela aqui, ó. Yupi! Ixi, veio uma trap aqui de. Caraca, uma mesa de encantamento, vem. Boa. Vamos abrir aqui, vamos jogar essa cenoura. E batata, velho, que droga. Jurava que ia vir coisa boa e não veio. Um bloco de ferro, meu Deus, mano. Eu preciso muito de uma picareta, velho. Eu preciso muito de uma picareta, mas não vem picareta, mano. Que droga. Vamos abrir mais Lucky Blocks aqui. Vem a coisa boa. Ixi, que veio? Nada. Vamos abrir mais uma aí. Bingo, mais uns itens de pedra aqui. Beleza, a gente tem uma picareta de pedra, mano. A gente tem uma picareta de pedra, mano. Vamos pôr essa cenourinha aqui. Ou, com essa picareta, cadê aquele bloco de ferro que eu abri, velho? Tá ali. Tá ali, vamos pegar os ferros. Porque a gente tem que ficar, pelo menos com alguns ferros, né? Pra garantir um full iron ou algo do tipo. Vamos roubar esses irons aqui. Porque eu sou muito ladrãozinho. Eu roubo ferro mesmo. Porque eu gosto de roubar ferro. Já tá bom, chega de ferro. Chega de ferro, agora vamos abrir Lucky Blocks. Lucky, Lucky Blocks. Chupirabiron. Vamos abrir e. Eita, pelo, veio um Lucky Villager. Ô, amigão, beleza? É nóis, tamo junto. Vamos lá, galera. Abrindo mais uma. E.
Ô, louco, mais uma trap. Deixa eu ver se dá pra pôr. Caraca, não dá pra pôr abóbora, velho. Nossa, na hora que eu coloquei o treco, por isso que não tava dando, eu tava tentando pôr abóbora, que mula. Vamos pra esse lado aqui, porque o outro lado tá me dando azar. Vamos pro lado de cá. Caraca, já tem um diamante ali, velho. Calma aí. Vamos... Oh, acho que eu vou roubar aquele diamante. Pode roubar, não pode? Dos outros? Será que pode roubar? Será que pode? Eu acho que pode. Vamos abrir esse lucky block aqui e... droga, veio uma estrela. Vamos pegar essa madeira, que eu quero madeirinha. Vem, madeirinha. Vem em mim, madeira. Aí, boa. Veio uma madeira aqui. Já vamos dar aquela craftada monstra. Já fazer uma crafting tables. Já pôr ela aqui. E vai crafting tables. E aí a gente pega mais uma madeira pra gente fazer o gravetão, né? Porque eu quero fazer um gravetão. Então vamos pôr aqui, refinar a madeirinha, fazer o gravetão. Pôr aqui. Caraca, eu só tenho um bloco. Vamos craftar esses blocos aqui. E aí a gente faz uma picareta da hora aqui, galera. Boa. É, e fizer uma picareta da hora. Agora sim a gente consegue roubar aquele bloco ali. Já vamos fazer uma torre aqui e roubar aquele bloco. Porque eu sou muito ladrãozinho e eu roubo diamante mesmo, rapaz. Oh, oh. Vamos roubar aqui. E vem em mim bloco de diamante, na verdade. Oh, falei errado, foi mal. Vamos lá, galera. Agora vamos abrir mais Lucky Blocks pra gente não perder muito tempo. Então temos que abrir pra ver se vem coisa boa. Porque Lucky Block vem coisa boa. Caraca, tem um Lucky Villager ali. Ali, achamos a Lucky Block aqui. Ai, caraca, tem um buraco ali. Boa, moleque. Vamos abrir. Vem coisa boa. Não vem, mano. Vem um bloco, velho. Bloco maldito. Vamos subir nessa árvore. Que eu quero subir nessa árvore aqui pra abrir Lucky Blocks. Vem, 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 vem. Sobe, sobe, sobe. Boa, moleque. Aqui sim, agora dá pra abrir. Ah, velho, veio mais uma trap, mano. Que droga. Põe o bagulho. Ô, mano, eu tô muito mula hoje, velho. Meu Deus do céu. Hoje tá difícil, galera. Hoje tá difícil. Vamos lá, abrir mais umas Lucky Blocks ali. Caraca, velho, tá muito complicado isso aqui. Meu Deus do céu. Eu não tô achando Lucky Block, mano. Nossa, tem um zumbi ali queimando, velho. Tadinho do zumbi, tá pegando fogo, bicho. Ô, louco, é dois zumbi, mano. É dois zumbi. Eita, três? Quantos zumbis tem ali? Eu acho que tem um ninho de zumbis ali, velho. Caraca, aqui uma Lucky Block. Caraca, tá meio... uma Enderpeel, boa. Vem aqui, Enderpeel, peguei. Nossa, só uma Enderpeel, velho. Que bosta. Vamos jogar essas coisas fora que eu não vou usar. Batatinha, vamos deixar batatinha. Que a gente come batata. Que é bom comer batata. Isso aqui a gente joga fora, isso aqui. Graveto também, essa espada a gente não pode usar. Espada de pedra. Opa, pera aí, joguei meus ferro. Volta aqui, ferro. Ferro. Meu Deus do céu, velho. Agora sim, a gente joga tudo fora. Parararã. Isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também. Pronto, tá bom. Agora vamos abrir aqui e... opa, uma torre. Boa, moleque. Boa, moleque. Cadê a torre? Ah, sério que ficou lá em cima na árvore, velho. Putz, grila. Ah, que droga, mano. O bagulho ficou lá em cima na árvore, velho. Que bosta. Que bosta. Que bosta. Caraca, eu tô vendo um monte de nome ali, mas não é de ninguém. Então, tá de boa. Vamos lá, galera. Ai, caraca. Um arco. Um arco, é bom, um arco é legal, um arco é sensacional. Vamos lá, galera. Caraca, eu vou pra lá, mano, eu vou pra lá porque tá complicado aqui, velho. Tá complicado aqui, nossa, velho, tem muita água aqui, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tem muita água aqui, vamos pra cá. Boa, moleque, eita, preula, lagou tudo aqui. Ô, louco, vamos subindo aqui, abre. Eita, veio a trap, que bosta, mano, veio a trap horrível, velho, a trap de... de água aqui, agora eu vou ficar preso. Eu vou morrer sufocado, não. Não, eu vou morrer sufocado. Galera, a gente tem um bloco de diamante só. Que triste, vou morrer. Agora, morri. E morreu. Essa foi a triste história de um cara que tentou sobreviver numa caixa fechada com água. Boa, galera, vamos lá. Opa, tô vendo um lucky block aqui, vamos abrir. Vamos abrir, vem coisa boa, por favor. Opa, o que que veio? Não veio nada, só veio um ovo. Um ovo, ai caraca, tomei um dano aqui, não sei, ah meu Deus do céu, escureceu tudo. Agora lascou, 500 mil aranha me atacando. Não, aranha, não, aranha, sai, sai aranha, meu Deus do céu, tem muita aranha. Eu tô horrível nesse bagulho, velho, meu Deus do céu, agora lascou, galera. Meu Deus, o que foi isso? Foi um creeper, explode logo, creeper, me mata. Meu Deus, eu cansei, velho, quero morrer, eu não tô vendo nada. Socorro! Cara, quanto tempo que é isso aqui? Aí, acabou. Meu Deus do céu, tava osso. Tava tudo escuro, não tava vendo nada. A Bibi tá pegando obsidian. Por que ela tá pegando obsidian, velho? Eu não sei. Mas tudo bem. Eita, obsidian. Ó, consegui obsidian também. Boa, galera, vamos lá. Vamos lá, a gente tá morrendo aqui, velho. Meu Deus do céu. Opa, uma botinha. Vem em mim, botinha. Vou vestir já a botinha. Deixa eu já pegar esses diamantes aqui.
Boa, tenho 9 diamantes. Vamos pegar mais, porque tem que pegar diamante, galera. Então vamos lá. Ah, velho, mais uma trap maldita. Meu Deus, essas trap enchem o saco, mano. Que droga. Abre, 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 abre. Boa, moleque. Caraca. Aí, agora sim abriu. Vamos lá, galera. A gente precisa de mais diamante. Ah, não. Escureceu tudo, velho. Meu Deus, que azar, velho. Que azar, mano. Olha isso. Agora lagou. Até lagou aqui o negócio. Tô vendo mais nada. Meu Deus do céu. Lascou tudo. Beleza, agora voltou. Vamos lá. Cadê as Lucky Block do mapa, velho? Eu não tô vendo. Boa, vamos ali na frente que ali deve ter. Vamos lá, galera. Vamos lá que a gente consegue. Vamos lá, aqui. Boa. Nossa, eu acho que eu já tinha vindo aqui, velho. Não tem nada aqui. Meu Deus do céu. Vamos lá. Vem, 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 vem. Vai, vai, vai. Corre, garoto. Eita, preulo. O Pock caiu de um lugar alto. Ô, Pock. Tá subindo em árvore, meu filho. Caraca, aqui não tem Lucky Block, mano. Eu tô indo pra um lugar que não tem Lucky Block. Vamos subir aqui nessa árvore, então, galera. Porque eu acho que vai ser legal a gente subir aqui. Vamos subindo. Escalando, escalando. Barararara. Boa. Escalei aqui, vamos quebrando aqui e vem coisa boa. Não vem, mano. Vem coisa boa, flecha. Maçã dourada. Ai, caraca. Calma, tem maçã dourada. Peguei. Boa, moleque. Mitei agora. Só que... Cadê a dourada normal? B, boa. Veio 4. 4 maçã dourada. Peguei as flechas aqui também. Boa. Consegui maçã dourada. Agora eu tô feliz. Enderpeel. Caraca, veio muito enderpeel agora. Boa, peguei. Vamos lá. Coisa boa aqui. Experiência. Ótimo. Vamos lá, galera. Vamos lá que a gente consegue, mano. Vamos lá que a gente consegue. Vamos lá. Vamos lá. Que a gente vai conseguir. Caraca, onde tem Lucky Block aqui? Meu Deus do céu. Tá difícil achar Lucky Block nesse mapa. Meu Deus. Morri pegando fogo, velho. Como assim? Tá, beleza. Morri pegando fogo. Ok. Vamos lá. Correndo. Eu não sei porquê, mas eu tô achando que eu vou morrer logo no segundo episódio, galera. Eu sei porque, mas eu tô sentindo que eu vou morrer, mano. Que eu tô muito ruim hoje, galera. Hoje não, eu sempre fui ruim. Sempre fui ruim. Mas vamos lá. Vamos lá, vamos correndo aqui. Cadê Lucky Blocks? Achei Lucky Blocks. Achei Lucky Blocks. Boa, moleque. Achei Lucky Blocks. Vamos lá. Corre, corre. Aí, boa. Abre. Boa. Boa. Boa, livro. Caraca, mano. Só vem coisa ruim. Vem coisa boa, por favor. Ah, não vem, mano. Não vem, mano. Não vem, mano. Vem coisa boa. Um poço. Vem diamante, vai, por favor. Eu vou gastar meu machado aqui, ó. Gastei meu machado por batata. Valeu, amigão. Você ajudou muito. O que, que veio aqui? Sei lá, veio gatinho. Meu Deus, tenho gatinhos me seguindo agora. Ok. Vamos lá, coisa boa. Boa, um bloco de Dimas. Boa, moleque. Agora sim. Pega o bloco, mano. Caraca, tô cheio o inventário. Vou jogar isso aqui fora. Joga isso aqui fora também. Joga isso aqui fora, que eu não quero. Boa, já esvaziamos um pouquinho o inventário, vamos lá. Meu Deus do céu, vem coisa boa, vai. Ah, trap, não. Caraca, velho, toda hora vem essas trap, mano. Que bosta. Meu Deus do céu. Olha, eu tenho uma poção de visibilidade. Boa, pingo. Tem uma poção, isso aqui eu não posso usar, galera, ó. Já posso jogar até fora que eu não vou usar isso aqui. Nem maçã dourada que não pode. Boa. Caraca, mano, que droga, que droga, que droga. Vamos lá, galera. Vamos lá que a gente consegue. Meu Deus do céu, velho. Tá muito complicado isso aqui, velho. Tá muito complicado. Vamos abrir mais umas Lucky Blocks aqui. Corre, meu filho. Cadê o lugar que eu tinha ido que tinha bastante Lucky Block? Foi aqui, né? Foi aqui. Aqui tinha bastante. Eu acho que era por aqui. É, ali na frente. Ali na frente tem alguém. Caraca, tem alguém ali, mano. Tem alguém ali, velho. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Vamos abrir só mais uma aqui. Cadê Lucky Block? Não tem Lucky Block, mano. Ou não acho Lucky Block? Achei uma aqui embaixo. Boa. Vem, vem, vem. Vem coisa boa. Vem coisa boa. Balde de lava. Boa. Venha. Ah, não vem coisa boa. Um baú. O baú tem ferro. Ah, eu vou morrer no Creeper. Putz, grila. Morri. Que droga. Mas, galera, esse episódio vai ficar por aqui. Eu vou me equipar aqui, me craftar. Espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, deixa um like. O canal da galera vai estar aí na descrição aí. E vamos ver como vai ser aqui o próximo episódio, que já vai estar valendo PVP. Então é perigoso eu morrer, mano. Então é isso. Se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa um like no vídeo. Valeu, falou e fui!